Quem é pobre que nem a gente, fala isso é normal. Poxa, vai chover, minhas roupas no varal. No almoço e na janta é assim que tem que ser. A mistura tá contada, tem mais gente pra comer. Tudo em casa usa junto, é aí que eu dou valor. Quem foi o filho da mãe que pegou meu carregador? Se vai na açougue ou no mercado, uma coisa é certa, irmão. A gente logo fala, vocês aceitam vale refeição? Em algumas lojas sempre dá uma passadinha. Se o vendedor vem atender, só tô dando uma olhadinha. Quando tá terminando a dívida ou tá conta, nós começa. Graças a Deus, mês que vem é a última parcela. Quando chega a visita em casa, a pessoa logo escuta. E gente, pode entrar, só não repara a bagunça. Sempre em casa me pedem uma coisa que eu não gosto. Tem limite no seu cartão pra eu comprar um negócio? Não importa se pra pagar vai demorar mesmo. O importante é saber, vocês dividem quantas vezes? Sempre pro vendedor a gente dá uma choradinha. Tem desconto de quanto se a gente pagar à vista? Se um produto de comer vence, a gente não se importa. Porque crescemos ouvindo o que não mata engorda. Quem aí de vocês já ouviu isso demais? Pega o bife pequeno, o maior é do seu pai. Quando eu era magro, eu ouvia, era assim. Esse daí não engorda de ruim. No meu aniversário eu ouvia todo ano. Vamos fazer só um bolinho, pra não passar em branco. Não dispenso uma festa quando o povo me convida. Mas na hora do presente, oh, é só uma lembrancinha. A festa foi na minha casa, quem não chamei fica sabendo. Foi festa não, só pessoal de casa mesmo. Se o cartão na maquininha não passa, já falo louco. Passei esse cartão ali agora há pouco, disfarçando e vendo que estourei o limite do mês. Mesmo sabendo a gente fala, tentar passar mais uma vez.